A morte do auditor fiscal Lindomar Modesto de Souza, de 51 anos, ainda é um mistério. O corpo dele foi encontrado enterrado no quintal de uma casa. Já o carro dele estava no estado do Maranhão. Nossa equipe ouviu amigos de Lindomar que, claro, esperam que esta morte seja esclarecida. Reportagem agora na tela do Cidade. Homem trabalhador, bom de serviço e amigo de todos. Pai de dois filhos que, mesmo com a distância, conseguia ser presente. Assim era Lindomar para todos aqueles que conviveram com ele. Devido ao estado do corpo do Lindomar, não foi possível fazer um velório. Assim que o corpo chegou aqui no cemitério municipal de Aparecida de Goiânia, amigos e familiares fizeram algumas homenagens e ele foi enterrado. Os amigos estão aqui sem entender o que aconteceu, todo mundo veio para fazer uma última despedida. O senhor conviveu com o Lindomar muito tempo? Sim, o Lindomar foi amigo meu de infância, né? Estudamos junto. A gente tinha o hábito até de chamar um com o nome completo. Era Lindomar Modesto Souza, ele me chamava de Paulo Sérgio Toledo. Então, família, mãe, conheci todos eles. Era um homem bom? Muito bom, muito honesto. Uma surpresa e a gente, essa semana toda, todo mundo na cidade, todo mundo agoniado com essa situação, né? E chegar nesse fim é muito triste. Aqui todo mundo conhece o Lindomar, todo mundo faz questão de dar uma palavrinha. Ele era amigo do senhor? Amigo, funcionário, né? Você convivia com ele? Convivemos aqui de Aparecida e toda a família dele a gente conhece. Você já chegou a dizer que tinha inimigos? Não, a gente nunca, desses casos a gente não, né? A gente é apenas administrativo aqui no cemitério e amigo dele de prefeitura e amigo da família de infância. Não imaginava que seria o senhor a enterrar ele? Negativo. Não tão cedo? Não tão cedo, né? Pelo um bom desempenho dentro da prefeitura de Aparecida de Goiânia. Pois é. O que vocês querem como amigos também é a mesma coisa que a família quer, justiça. Sim, justiça, né? Porque uma pessoa igual o Lindomar, uma pessoa que a gente conheceu a vida toda, e chegar a um fim tão triste desse, né? A gente quer justiça. Os amigos ainda não sabem como o auditor foi morto. Lindomar Modesto de Souza, de 57 anos, era auditor da prefeitura de Aparecida de Goiânia. Ele desapareceu no último dia 6 de julho, sem dar explicações. Uma filha dele achou estranho o fato dele não responder mais as mensagens, ela ligava, ele não atendia. Então, ela entrou em contato com a polícia militar. Várias pessoas divulgaram na internet o desaparecimento dele. Ninguém teve nenhuma informação a respeito. Até que na última terça-feira, o carro dele foi encontrado na cidade de Carolina, no Maranhão, o que causou muita estranheza, já que ele tinha a casa aqui em Aparecida, vivia aqui na região. A Polícia Rodoviária Federal também disse que viu esse carro cruzando o estado do Tocantins. Aí a polícia chegou até essa casa. Essa casa, segundo os vizinhos, ela foi alugada para uma mulher há cerca de 3 meses. Essa mulher não gostava nem de sair aqui na porta, ficava praticamente o tempo todo lá dentro. E foi lá no fundo que o corpo de Lindomar foi encontrado. Ele estava nu, enterrado a cerca de 1,5 metros de profundidade. Foi o corpo de bombeiros que veio aqui e fez o resgate deste corpo. O carro encontrado no Maranhão dá indícios de latrocínio, ou de que os envolvidos no crime queriam tirar a atenção dessa casa e deixar a polícia bem longe daqui. E esse crime causou estranheza em todos os moradores aqui do conjunto Planície. Do lado esquerdo da casa tem vários vizinhos, mas do outro lado não tem nada. Tem apenas esse descampado. O local é bem silencioso, calmo. A gente só escuta barulhos de passarinho. Ninguém ouviu nada, ninguém sabe dizer o que pode ter acontecido, muito menos qual foi a causa da morte desse homem. Aqui a gente vê também que tem uma estrada. Mais à frente tem outras casas e algumas empresas. Ninguém aqui imagina o que aconteceu com esse homem, fora ou dentro da casa.